E pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo, eu sou o Gonzaga e no vídeo de hoje eu tô trazendo duas partidas que eu retirei da minha live de Huntress, tá? Tava usando essa build aqui, só na segunda partida que eu mudei Guardião Sanguinário por Dama de Ferro, vou explicar a build aqui rapidinho. Bom, diada, vamos começar com Babusca aqui, diminui 2% o tempo pra levantar a machadinha e Cabo de Carvalho que diminui 20% o tempo de recarga entre arremessos de machado. Tava usando Barbecue e Chili, que toda vez que eu coloco sobrevivente no gancho, quem estiver a mais de 40 metros do gancho, eu conseguirei ver a aura por 4 segundos. Guardião Sanguinário, se eu enganchar algum sobrevivente com endgame ativo, os portões vão ser trancados por 60 segundos. Corrupt, os 3 geradores mais distantes de mim são bloqueados por 2 minutos no começo do jogo. E Pop, quando eu coloco sobrevivente no gancho eu tenho 45 segundos com a perca ativa. Se eu chutar algum gerador ele vai regredir 25% do seu progresso total. E Dama de Ferro, basicamente eu abro o armário 50% mais rápido. Se um sobrevivente sair do armário ele vai ficar exposto por 30 segundos e vai gritar revelando a sua própria posição. E é isso, vamos lá para as partidas. Tenho ideia do que fazer. Saruelzinho, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Não tenho ideia do que fazer, mano. Mas eu acho que só um, não sei, buff. Talvez ele ficar muito rápido no poder, tipo, muito rápido. Pra ele conseguir patrulhar o mapa no poder. Nice. Hip aqui, achei que não dá, velho. Joga bem. Sai dele, né? Ah, não, velho. Ip. Então eu vou tirar esse Blood Warden e eu acho que eu vou colocar um Iron Maiden. O King Outside My Mind. Obrigado pelo follow, mano. Sejam bem-vindos. Aqui. Sonhar muito. Pra dar pra sniper daqui. Pera aí. Opa. Ah, não. Droga. Dali onde ela tava não dava pra acertar. Tipo, dava, só que eu errei o primeiro machado. Infelizmente. Você é machado mentiroso? Será que eu acerto? 3, 2, 1, toma. Ah, velho, não acertou. A mina tá abrindo o baú. Pega a machada rapidão. Ela tá aqui em cima ainda. Chutou a abóbora. Tá no buraco, né? Não. A paletinha aqui? Não, beleza. Ela não foi pra janela? Tá no buraco. Ela foi muito pra direita. Não tô enxergando nada, velho. Perfeito. Como ela foi muito pra direita aquela hora, eu pensei que ela ia fazer a mesma coisa. Só virar com tudo. Elas curaram aqui. Eu ouvi. Perfeito. Nossa, acertou. Quase. Aí se conseguir. Vou dar pop aqui. Salve, Psyche lindo. Obrigado pelo follow, mano. Seja bem-vindo. Por enquanto, eu não posso pegar esse cara, eu acho. Não tenho certeza. Ó, bacana vai sair por ali, ó. Não. Vamos pegar ele. Eu acho que já acabou o DS. Se estiver ainda. Perfeito. Ai, velho, quase. Era bem difícil acertar, ela tava bem atrás. Tá, a parada aqui é expulsar ela. Onde ela foi? Agora eu não sei pra onde ela foi. Jogar contra esse maluco deve ser muito frustrante. É nada, pô. Já foi 2 gen, mano. O achado está de hack. Que isso, Ana Freitas, tamo junto, mano. Obrigado pelo 5ão, mano. Pog, obrigadão, mano, de coração. Ana Freitas doou 5 reais. Obrigadão pelo 5ão, mano. Tamo juntaça. Não tô vendo se tem gente ali. Ah, a outra conseguiu dar Dead Hard. Será que ela passa ali? Vou fingir que não tô vendo ela e vou dar sniper aquela. Perfeita. Vou guardar esses 2 machados pra sniper no barbecue. Obrigadão, bacana pelo 5ão. Tamo junto. Por que você não faz mais vídeo de Locker Save? Ah, sei lá, mano. Curto mais tanto, tá ligado? Ó, se pá. Cadê o Colby? Tá. Vamos dar pop aqui. Como ela tá em um lugar meio bosta, qual é o nome da música que tu tocou agora? Ah, é uma musiquinha do Mario, ela quitou. Já vejo o nome pra ti. Me lembra quando acabar a partida, ô Vini. Exterminador, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Pra cá. Tirador. Ah, ele viu. 3, 2, 1. Posso tacar tanto machado assim, agora tipo, eu não tenho mais aquele addon de adicionar machado. Será? Esse? Perfeito. Ah, que tocou quando o cara fez doação? Eu não sei o nome, velho. William, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Ah, errei. Cypher confirmado. Henry Minimalista, obrigado pelo follow. Poxa, se não ficar se curando aí... Que isso? Ah, não, velho. Eu perdi um machado, era pra ter acertado primeiro, mano. Aí é troll o jogo. Pô, fiquei lenta. Tive azar na abóbora. Pera, ela tá aqui? Tá. Pá, que eu acerto. É só puxar aqui e já tacar. Quase. Vou ser sincero com você, não tô falando isso da... Tech do diabo. Não tô falando isso da boca pra fora, não. Pera aí, já leio. É muito grande, eu tô no meio da chase aqui. Perfeito. Não vai dar tempo. Leleco Baker, obrigado pelo follow. Vou ser sincero com você. Mano, pera aí, não vai dar pra ler. Aí, pronto, agora ela cai. Se ela pular, ela leva. Aí, ó. Ah, não tô falando isso da boca pra fora não, hein? Nem quero puxar teu saco. Tu é o único streamer que me prende. Gosto de te ver jogar, me amarro na sua live, de verdade. Obrigado, Pouco Louco. Tamo juntas de coração, mano. Obrigado pelas palavras. Fico muito feliz. Você curta as lives e tudo mais, mano. Obrigadão, bacana. Ah... uma saída aqui e outra lá. Obrigado um pouco. Coração, tamo junto, velho. 14 do não. Não acompanha o hack. Deixa eu dar uns pontos aqui pra rapaziada que apostou no sim. Olha os resultados. Quer palpite. Pá, pá, pá. Pronto. E diz... começou. Ah, não, cara. Pô, demora pra caralho pra caixinha no mapa desse, velho. Tem PS4? Tenho não. Só tenho PC, eu não tenho nenhum console. Eu já tive PS3, que era do meu tio, né? Só que ele deixava comigo. Mas nunca joguei online, nem nada do tipo, não. Jogava um GTAzinho só, tá ligado? Moleque, seu filho da puta, que porra de hitbox é essa? Caralho, estou ficando furioso, velho. Hit validation. Uhul! Nice! Não chega, por favor. Ah! Dama de Ferro, valeu. Tá fazendo dois exploits, tu viu, velho? Reporta ele aí, gente. É a Mimir. A Mimir. Se vocês caírem com esse bacana no lobby aí, já sabe. Ah, mano, não dá nem pra snipar nesse mapa, velho. Pera, levanta, passou ali. Pensa. Tô vendo tanto barulho aqui. Ah. Ah. Salve, Lini! Como você tá, mano? Vem contigo? Vou botar nesse gancho aqui. Cara bom de um machado. Mas esse mapa é mó chato, velho. Acertar machado. Oi, Lozinha! Como você tá? Tudo bem? Caralho, passou pra cá. Ah, passou pra lá. Eu ver ele. Nossa! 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 Caralho! A mina deu de cara e já meteu um mortal, velho. Tá, porra! O mortal que ela deu. Fitinha? Fitinha é o bicho, mano. que tinha na TV, ô bicho. Ah, não, velho. Caralho. Gilguinho, obrigado pelo follow. É bem-vindo. Moleque, você não me viu? Eu taquei pensando que ele ia sair do gen. Ai, cara. Ai. Essa Nia tem 20 anos, tem assim, Vartas. Ai, ai. Daniel tá fazendo meu dia, né? Ok, pensei que ele ia rushar pra essa pallet. Gente nesse gen. La Meg Thomas. Ah, errei, droga. Ah. Quack. Ei? Oi, Meg. Ok. Tem muito o que eu fazer. Dá pra passar... Não, porque não permite link eu dar tanque. Ah, nem compensa nessa mina. Agora compensa. Não, ela nem voltou. Era? Vai pular isso aqui. Lido, mano. Ok, vamos colocar aqui mesmo. Vai ter que ser aqui. Dá um popzinho. Terminar esse aqui também vai ser foda. Ainda bem que não terminaram. Oxi. Fazendo barulho estranho agora, diferente. Vou pegar ela aqui, né? Feito. Eu gosto da massa muito, bora uma partida contra meu time aqui. Só pelo meme? Não joga o screen, ô Felipe. Parei com esses negócios de campeonato, screen, bagulho de tryhard. Eu vou lançar a passiva de Survivor Dead Hard. Ok. Vou quebrar isso aqui, não tem o que fazer. BH virou passiva de Survivor? Virou, mano. Ele apertou W. DXY, obrigado pelo follow. Bem-vindo, esse pau pega ele passando aqui, ó. Ele subiu. Aqui não tem como subir. Ele tá aqui. O mapa é muito forte para sobrevivente. Tem muita pallet, mano. Ai, Diogo Bergamin, obrigado pelo follow. Seja bem-vindo. Não sei se eu chego naquele gen. Para que eu chegue, por favor, me ajuda, jogo. Porra nenhuma. Não tem palete aqui? Ok. Só tem DH. Ah. Me liguei. Óbvio, né? Tá, já que tiraram, não vou ter tempo de abrir portão. Eu acho. Porra. Se abrir aquele portão vai ser ossado, hein? Não consigo fazer nada. Vou pegar a machada. GG, abriram. Não tem muito o que eu fazer. Yep. Ips. Pegar validation, foda, foda. Mapinha do diabo pra Huntress também, né, mano? Qualquer killer. Só Nurse que é bom. Veja.